Aí, Emerson. Anderson. Ah, você é forte. Você é forte, valente. Nem vai fechar mais, ó. Ah, ele não consegue mais fechar. Só esse gatinho aqui, ó. Comida maravilhosa, hein, seu João? Pô, o bichinho aqui foi comigo. Ah, garota. Você é artista? Olha, um artista aqui. Com cheiro de peixe. Ah, por isso que tá...